Eu vou conversar agora com o Sanguinário. Ele que não abre nem para um trem carregado, nem para um trem carregado de chumbo. Cadê o Sanguinário? Não abre não, de jeito nenhum. Boa tarde, meu querido, tudo bem? Boa tarde, Marcos, boa tarde a todos. Tudo tranquilo. Tem listinha hoje? E muita. A lista é grande. Tá certo. Eu quero que você saiba que é um prazer receber você aqui e muito obrigado pelo ar da sua graça e do seu profissionalismo mais uma vez. E é por isso que eu digo, atualiza, Sanguinário! Pois é, Marcos, antes de atualizarmos os nossos telespectadores, nós vamos mandar aqui um alô todo especial para todos que acompanham a programação do da O Dia TV e também do programa Rota do Dia. Um abraço especial vai para o seu Raimundo, lá no bairro São Joaquim, que está acompanhando a nossa programação. Mandar um abraço também para o Araújo, lá no Conjunto São Joaquim, que são próximos os dois bairros. Também mandar um alô tão especial para a Lulu, lá na Vila Apolônia, na Zona Norte de Teresina. E no Maranhão, no Riachão, mais conhecido como a comunidade Riachão, a Sueli. Muito obrigado pelo carinho da sua audiência. E aqui na Zona Rural de Teresina, nós temos o Seu Rosa no Gurupá, que está acompanhando a nossa programação. A todos, muito obrigado pelo carinho da audiência. Olha, Sanguinário, quero aproveitar aqui para agradecer de coração ao carinho dos nossos telespectadores. Em muitas oportunidades eu já fui abordado no metrô. A galera começou a dizer que eu estava quebrado, porque eu estava andando no metrô. Eu gosto, para mim, é o transporte público mais eficiente da nossa capital. Na minha concepção, é o metrô. Sem falar que é um real. Tem dia que a gente tá liso daquele jeito, aí deixa o carro em casa e vai de metrô. É rapidinho, viu? Fazendo uma propaganda aqui do metrô. Mas em muitas oportunidades, dentro do metrô, eu já encontrei várias pessoas que acompanham aqui ao Rota. Eu fico muito feliz. Inclusive, eu até gravei um vídeo um dia desse. Isso é o Marcos, a pessoa. Aí nós gravamos lá com algumas pessoas que estavam ali para pegar o metrô e, claro, que acompanham aqui o Rota do Dia através da O Dia TV. Então, eu fico muito feliz, ontem. Enfim, a cada dia que passa, isso é mais comum. Isso significa, que a O Dia está chegando, firme. E isso, claro, que não nos envaidece. Isso serve, claro, de estímulo para que possamos melhorar mais ainda a qualidade do programa. O Dia. E, claro, bater pesado aqui sempre em nome do interesse da população, do interesse da coletividade. Atualiza, Sanguinário! Pois é, vamos lá, Rafael, vamos lá, Andrade, porque nós vamos agora à Zona Norte de Teresina, porque os policiais da Força Tática, Marcos, do 9º Batalhão da Zona Norte de Teresina, prendeu um homem acusado de tráfico de drogas. Tocava o CNPJ do capeta? Tocava o CNPJ, vendia mesmo a prazo, a dinheiro, era de todas as formas, ele queria era vender. Ele vai receber o FGTS dele? Com certeza, os que já receberam já vai repassar para ele. De acordo com os policiais, o acusado foi preso no bairro Marfrense, quando a viatura fazia rondas pela região. No momento da abordagem, foram encontradas 25 pedras de crack, maconha, além de R$ 58,00 em dinheiro, caracterizando assim o tráfico de drogas. Daniel Silva foi encaminhado para a central de flagrantes para os procedimentos legais. Tá aí, mais um CNPJ do capeta quebrado, desta vez na Zona Norte da capital. Este jovem, que com certeza não irá receber o seu fundo de garantia hoje, e aliás, recebeu, cadeia. Tocava o CNPJ do capeta, com toda a tranquilidade. Os policiais receberam a informação, com certeza, ao dedo da população, que não aguenta mais tanto noiado nessa nossa capital. Um dos grandes males hoje, indiscutivelmente, é a droga, que potencializa aí uma série de crimes, e acaba, desestrutura, destrói famílias. Atualiza, Sanguinário. Vamos agora à cidade de Timó. É isso mesmo. A Polícia Civil do Maranhão, através da DENARC, efetuou a prisão de uma mulher acusada de tráfico de drogas. Maria dos Milagres, de 63 anos de idade, foi presa depois da justiça dar cumprimento ao mandado de busca e apreensão à mesma. Com Maria,
foram presas Jaqueline dos Santos, de 18 anos de idade, e Adilina Marciel, de 29 anos. De acordo com a polícia, o trio foi preso no bairro Parque Piauí, em Timon, quando faziam a comercialização do tráfico de drogas. No momento da abordagem, os policiais encontraram crack, maconha e dinheiro em espécie. Todas as envolvidas e a droga foram levados para a central de flagrantes. E elas geraram boletos com a justiça? Com certeza. E o que aconteceu com elas? Elas agora estão presas todas. E detalhe, duas das três eram irmãs. Olha só, família do tráfico. Elas eram sócias desse CNPJ do Capeta lá em Timon, é isso? Com certeza. Agora aí a firma ia de vento em popa, viu? Tava bombando. Aí o trio, aí duas eram irmãs que acabaram sendo presas e agora irão pagar. Agora eu vou te dizer um negócio. Numa crise dessa, eu tenho certeza que a empresa ia pagar o FGTS do funcionário hoje, viu? Tá todo mundo esperando. E detalhe, no mínimo... Só que a polícia foi lá e fechou a empresa. Ninguém vai receber nada. Elas receberam, foi cadeia. Mas aí, Marcos, com certeza, elas já devem ter passado agora para alguém da família dar continuidade aí à comercialização. Sem dúvida. Pode ir atrás. Mas não vão receber o FGTS. Wi-Fi de Ninja. Mas alguém da família vai receber. Alguém vai receber. Vai, alguém recebe. Fala, meu filho. E tem um detalhe. A empresa é toda empresa que contrata irmãos, né? Não é toda empresa. Aí, a política deles aí é realmente... inovadora. Família. Eu tava procurando a palavra aqui e não encontrei. Atualiza, sanguinário! Vamos agora à zona sudeste de Teresina, porque os policiais do 8º DP do bairro de C, Arco Verde, da zona sudeste de Teresina, prenderam uma mulher acusada de quê? De tráfico de drogas. Tocando o CNPJ do Capeta? Certeza! Robevani de Souza foi presa no conjunto Francisca Trindade, zona norte de Teresina, quando a mesma fazia comercialização de entorpecentes. Pombinho, bota de novo aí aquela foto das pedras do Capeta. Bora contar? Você vê como a firma tava bombando? Bora contar as pedrinhas, me ajuda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16. Aparece aquele bombonzinho de mel. Isso, não é? É 16. Bombonzinho de mel. Com 15 certeza. Pedras do Capeta. Atualiza, sanguinário. De acordo com a polícia, com Robevânia foram encontradas pelo menos 16 pedras de crack. Ainda de acordo com a polícia, o irmão de Robevânia já foi preso por tráfico de drogas, no mesmo endereço citado anteriormente. A traficante foi levada para a central de flagrantes. Detalhe, tudo em família. José, muito obrigado pela sua participação. Hoje o programa está corrido. Tem muitas situações que a Selva de Pedra nos reservou nas últimas 24 horas. Um abraço para você. Amor. Se for gastar o seu fundo de garantia, me chame, me ligue, por favor, tá bom? Um abraço, vai, até segunda. Sanguinário. Show!